Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Estamos de volta. As chuvas que caem em nossa região mudaram um triste cenário. Os leitos de vários córregos e riachos de Januária e municípios vizinhos transbordaram. Nas redes sociais são várias as fotos e imagens divulgadas por moradores destas localidades. Uma delas é no Fabião. Lá, a água voltou a ocupar as galerias onde anos atrás funcionava um balneário. O local ficou bonito, aprazível e convidativo. Um vídeo que circula nas redes sociais é do córrego do Pau d'Óleo, que voltou a receber grande quantidade de água. O nível do leito subiu tanto que ficou difícil trafegar. Já em Pedras de Maria da Cruz, na comunidade rural de Palmeirinha, a imagem captada foi de um pequeno riacho que transformou e virou um grande rio. A enxurrada carregou um carro. O motorista tentou passar pelo local e foi surpreendido. Por pouco, pai e filha seriam levados pela correnteza. Os dois passam bem. Tá vendo? Olha, você vê, ó. Quem tá vindo de carro, não tenta fazer isso, não, que se vir, arriscar a vida sua e da família. Viu? Não adianta, não. Já em Pandeiros, o registro foi na ponte próxima à barragem da CEMIG daquele distrito. Como diz o internauta que filmou, há muito tempo isso não acontecia. A barragem vai transformar alguns partes da barragem. A água dele. Muito bonito. Você vê coisa maravilhosa aqui. Outro filme foi registrado na Barra da Ema, localidade no sentido de Chapada Gaúcha. A barragem do Grumixá sangrou para espanto dos moradores e divulgadores do vídeo na internet. O rio Mangaí, próximo à fazenda Laranja, entre Pedras de Maria da Cruz e São Francisco, cortou a estrada impedindo a ligação entre dois municípios por via terrestre. Os motoristas tiveram que dar a volta pelo asfalto por Brasília de Minas.